Concurso Acre, edital 2023, Rodrigo Marcelo aqui. Gente, saiu dois editais no Acre, beleza? Vamos fazer um bate-papo sobre isso. Banco IPAD, beleza? Prefeitura do Rio Branco e o Instituto Previdência do município do Rio Branco, o RBPREV, beleza? Os cargos aqui estão, né, entre médio, técnico e superior. Serão preenchidas aí 45 vagas no total. Então, são dois editais. Edital 1 oferece 19 vagas. Cargo de técnico em informática, alô TI, auditor municipal de controle interno, contador e procurador municipal. Já o edital 01 da RBPREV tem aqui 26 vagas para técnico previdenciário, 7 vagas, analista previdenciário em qualquer área de formação, 11. Analista previdenciário como assistente social, 2, contador, 2, tecnologia da informação, 2, alô TI, e procurador jurídico previdenciário, 2 vagas. O regime de contratação é estatutário, isso aí quer dizer que após um período você vai poder estar aí adquirindo a estabilidade. E conforme eu falei, gente, acessa lá o site da Banco IBAD para maiores informações, tá bom? Você que vai fazer para TI, temos aqui materiais. Tem aí mapas mentais, tá aí na descrição desse vídeo. E se você vai fazer esse concurso também, temos um caderno de questões comentadas, da Banco IBAD, língua portuguesa. Eu considero uma banca bem tranquila, quando o assunto é língua portuguesa. Tá aí na descrição desse vídeo, nos comentários. Pegue também, para você dar uma conferida. Beleza? Atenção quanto aos eventos, período de inscrições. E é isso, gente. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo. Eu fui.